Programa novo no ar e o chá de hoje é mega especial, por quê? Porque ele contém álcool, meu amor. E não é à toa, nós estamos hoje aqui na Castro Burger, um lugar que se come muito bem, exatamente porque o tema é muito delicioso. A gente vai falar de sexo e de um modo muito gostoso. Como? Nós pedimos para que você enviasse pra gente perguntas sobre sexo. Dúvidas que você tenha pra sua vida, pra vida daquele amigo, a pergunta daquela colega que não pode fazer na frente dos outros, enfim. E nós estamos aqui pra responder. Somos especialistas, não somos especialistas em sexo. Depende. Mas eu li bastante, essa aqui faz muito, entendeu? Esse aqui é casado, entendeu? Então assim, temos várias experiências pra dividir com vocês, compartilhar, encaixar e fazer links sobre isso. Então a gente vai começar. As perguntas vieram pelo Facebook, pelo Instagram. E uma coisa que a gente sempre costuma fazer, que nós amamos, é não ler as perguntas antes. A gente dá, sim, um overview, aquela supervisionada rápida, igual como você tá olhando um boy, assim, tipo, fazendo a peça. Mas nada muito profundo, porque a gente gosta mesmo, é da surpresa. Então, pronto, a gente começa. Meninos, Insta ou Face? Estamos no Insta, né? Pronto, estamos no Insta. Insta da linda. Tem que ter sexo no Face. Primeira pergunta, o que é que vem, o que é que vem? Gente, deixa eu comentar só uma coisa antes. Temos aqui petiscos maravilhosos. Minha assistente vai mostrar pra vocês, ó. Dadinhos de tapioca, tá? Com uma geleinha de pimenta e abacaxi. Maravilhosa, tá? Isso aqui são petiscos novos que você encontra aqui na Castro. E a gente também tem aqui, menina, franguinho. Um chicken a little bird, traduzindo frango a passarinho. Isso sem falar dos nossos drinks, tá? Enfim, temos gostos muito diferentes, porém, não menos maravilhosos um do outro. É, repetiu um Aperol? Isso. Aperol Spritz, uma bebida que ficou muito famosa em Ibiza, maravilhosa. É, Thiago, um pouco mais clássico, casada, né? Pediu gin tônica. Com a bebida que você. Com toque de morango, bebida que você saboreia por muito mais tempo, que ela tem aquele amarguinho que, enfim, te prende. Eu pedi um Cosmopolitan, pela pessoa cosmopolita que sou, e pra Rafa a gente pediu um soro caseiro. A louca! Conta do seu drink, linda. Meu drink é um Jack Daniels Lemonade. Pra você ver como uma pessoa é, quando oferecem as coisas pra ela, a gente pediu uns drinks, né? Poxa, a gente tá gravando em plena tarde de outono, uma coisa mais refrescante, ela me pede uísque. Já sabe, não oferece nada de graça pra Rafael Bulacha, que ela é baca. Gente, as perguntas... Hoje eu vou ficar só olhando enquanto eu como, vou assistir. Vai ser um prazer. Deixa eu ler a primeira. Vamos lá, question one. Posso mandar a pergunta por aqui? Lá no post, expõe muito e não queria ser identificado. Há algum problema em fazer sexo oral e engolir o sêmen várias vezes por semana? Depende da sua dieta, né, amor? Pra Rafa não, né? Como vocês estão vendo. Olha, linda. Se identificou. É o seguinte. O problema está apenas em você adquirir alguma doença, né? Fora isso, na questão do paladar é uma coisa realmente muito pessoal. Mas se você confia na pessoa... Pra estar tá engolindo o sêmen dela várias vezes na semana. Caso você esteja falando de uma pessoa, né? Porque ela não definiu então, o número. Mas o maior perigo mesmo aí não é no número de shots que você manda pra dentro durante a semana. De shots. Mas na questão realmente do perigo. Porque, enfim, a gente sabe que o sêmen, ele é um condutor de doenças. Então, né? Mantenha-se viva pra você beber shots ao longo da vida, né? Você pega vários porres de sêmen aí. Obrigada, viu? Enquanto ao longo da vida. Não é? Next. Tá escrito Lua, na verdade, mas eu acho que é Luan. Se não for, desculpa, Lua. Lua. Aqui, Lua Tavares. É Lua, menina. É Lua. Que Luan, tá doida? Não sei, mana. É a Lua. Oi, Lua. Vamos, gente. Olá, charmosos. O que vocês nos dizem sobre as diversas formas de interesses sexuais? Como, por exemplo, a admiração e atração pelo intelecto do outro. Olha, eu acho maravilhoso, porque senão, mano, ninguém ia ficar comigo. É, fala aqui, eu acho que... Aquela, né? Fala bem dela. Como é que vai a pergunta mesmo? As diferentes formas de atração.
Eu acho bem, bem válido, porque a gente tem um... Principalmente hoje em dia, a gente é muito da imagem, né? Então as pessoas às vezes se focam apenas no, na atração ou no interesse no outro pela primeira imagem que tem. Só que é justamente isso. É, se você quer um relacionamento, uma convivência, é, precisa muito mais do que só a imagem. Então, como ele comentou ali, ah, a questão da inteligência e tudo, acho completamente válido e necessário até, se você quer fazer alguma coisa, né? me atrai muito pessoas... que eu julgo inteligentes e que saibam conversar e tal. A real é que é o conjunto da obra, né, gente? Tipo, é só um meio de você se atrair, mas você se atrai pela inteligência, mas aí você vai se cativando pelo papo, aí você vai gostando do olhar da pessoa, da boca, aí do beijo, do toque. Enfim, é um caminho que vai se construindo. Então eu acho maravilhoso, porque isso abre espaço para que as pessoas possam encantar outras por diversos viéses. Assim. Na verdade, nisso aí está o que faz do ser humano, né? Que é se atrair por outro ser humano, redundante. Mas se atrair, não, assim, tem essas questões da atração sexual, de sentir atração sexual por alguém que seja inteligente, ou de ter... aí é onde começa a entrar os fetiches, a questão de pé, de axila, ou enfim, etc. Só que também tem o que faz com que acaba entrando no mesmo contexto geral a questão da orientação sexual e de comportamento sexual, de gosta de ser ativo, de passivo, se gosta de penetração, se não gosta. Então, todas as particularidades de uma pessoa estão também expressas na questão do âmbito sexual. Então, tipo, maravilhoso, o que a gente acha das diferentes formas de atração sexual. É incrível, porque mostra mais uma vez a diversidade humana. Será que eu falo o nome dele? Ele escreveu... Tá em box ou não tá? Não tá em box. Ah, então tá. Muito engraçada. Falam? Fala. Thiago Oficial Mendes. Existe uma frequência pra fazer sexo anal? Há algum risco de você dar 3 ou 4 vezes por dia? Beijos, meninos. Amo vocês. Depende, gato. Assim, se você não ligar que o seu cu fique arrombado... Não! Renato! Bota a bebê depois dessa. Meu Deus, quem tá aí? Mano, é. Meu Deus, ela não era assim. Que chave foi essa que ligaram, né? Já subiu, olha, já tá subindo o álcool. De alma. Já tá subindo o meu Deus, olha, eu até virei. A gente pode reformular. Eu virei o link, eu me babei. A gente reformulou assim, olha, se de repente, pra você não tem problema, você pegar um Uber de uma prega a outra e cobrar, sei lá, R$17, ok, pode. Gente, o que tem no álcool? Não reconheço mais o meu show. Se o suco vai ficar igual o Túlio Rebouças daqui de São Paulo e você don't give a shit, vai lá, gata. Oi? It's ok. Oi. A louca. Beijo, a mão no colar, segurando as 3 camadas de pérola com ela. Não, agora. Mas vamos responder sério agora. Não tem problema, não. Desde que você se cuide. Até, né? Até porque, vamos entender o seguinte, na questão anal, facilita muitas infecções. Inclusive, a louca que a gente tá comendo, né? Mas dependendo, pode acontecer fissura. E na hora que as coisas não estão entrando, que as coisas estão saindo, pode facilitar infecções. Então é isso que a gente tá falando. Fique só atento. De cuidar, de estar ligado o que tá acontecendo. Se você realmente tem uma frequência muito alta, é bom visitar um prócto de vez em quando. Ir lá ver se tá tudo certinho. Lubrificar então, muito assim, bem pra evitar exatamente. Essas fissuras. Então assim... Fazer, você pode fazer. Tem que fazer da melhor forma que realmente é a longo prazo, senão vai ser prejudicial a você. E tem problema? Você... Pode ter, mas cuidado, né? Pelo jeito, pra ti o problema vai ser quando o boy foi embora, né, mana? Vai ser pra sentar depois, né? Olha... Ah, porque, gente, ela tá muito e louca! E assim, caso você não se incomode em ficar boquinha de balão, você também pode procurar exercícios de pompoar pra tá sendo fechadinho. Aquela série de 3 de 20 no banho. Pra deixar tudo mais fechadinho. É que esse daí chama exercícios de Kegel. Pompoar é pela vagina. Ah, é? Olha, pronto, então, gente. Ela tem vagina, né, gente? Então, assim, ela tá falando por ela. Pussy girl. O que dá mais prazer e que deixa louco o homem ativo? Pergunta de Sandro Andrade. Pena que ninguém vai poder responder. Ah, louca! Não entendi a piada dela. Moço,
Me viu uma risada, que eu achei super engraçado aqui o que ela falou, mas não tô conseguindo sair daqui. Eu fiquei constrangido. Posso pedir pra sair? Sai, por favor. Nossa, garota. O que que agrada o homem ativo? O que dá mais prazer e deixa louco o homem ativo. Mano, é o seguinte, vamos ser franca. Olha, homem ativo, tá difícil. Em sua maioria, gosta de quê? De bunda. Então, assim, isso geralmente é o que deixa ele mais louco. Agora a gente vai aí pegar as várias nuances do que isso pode ter. Então, o ideal é que você pergunte para o ativo ou ativos da sua vida o que deixa eles louco. E, enfim, você vai e decide se vai entrar nessa vibe ou não. Entendeu? Porque vai que ele te mande latir. Aí você vai lá e late se você quiser, entendeu? Né? Se você não quiser. Geme fino. Late mais alto. Acontece. Ouvi alguns amigos me disseram. Você geme fino se te pedirem. Próxima pergunta. Sai um candequete da boca como dela. Como você faz pra deixar louco um homem ativo, faz Rafael pra gente, Bolacha? Rafa. Como ela faz? Ah. Ela começa a falar. Só ela começa a falar que ela deixou ele retardado, mano. Não tem como. Próxima. Eu tenho uma aqui. O Cláudio perguntou: quando me apaixono, não consigo ter prazer com o parceiro, mas sinto prazer com desconhecidos. Isso é ruim? No caso é, né, linda? Desculpa ser franca, MF, de muito franca, mas assim, no caso vai estar sendo, senhora, porque você se apaixona pela pessoa e não tem mais prazer com ela. Aí você precisa de um estranho pra ter prazer, das duas uma. Ou você estabelece aí um relacionamento aberto, onde isso seja permitido. Ou realmente tenta buscar uma ajuda profissional, caso isso te atrapalhe na vida. Porque se te atrapalha, atrapalha a sua relação com a pessoa que você está se apaixonando. É, com a pessoa que você se apaixonou, então é legal buscar uma ajuda profissional pra tentar entender qual é essa chave aí. É, exatamente, porque tem que ver aonde ela tá, essa pessoa tá colocando o sentimento dela, né? Como ela tá projetando. Porque dá a impressão que ela projeta sentimentos diferentes em situações diferentes, né? Sim. Então tem que ver isso daí. Para de ser doida. Para de ser louca. Ai, isso aqui tá tão maravilhoso. Parabéns, olá, meus sabores do chá favoritos. Minha dúvida é toda vez que eu tenho uma relação sexual com meu namorado, logo após o orgasmo, gozo, perco em seguida a vontade no sexo. E sabemos que nem sempre os dois têm o orgasmo simultaneamente. Aí meu namorado quer continuar, mas como eu já referi anteriormente, fico sem desejo nenhum. Por favor, me ajudem a sanar essa questão. Obrigado a todos vocês. Não fiquem chateados, mas amo só um pouquinho mais. Ah, não vou responder, não vou falar isso. O Marcel. A louca! É, Fernando, fazer o namorado gozar primeiro, mano. Não, é uma dica olha, que pode funcionar. Eu vou te falar uma coisa, Fernando. Fernando. Isso é muito mais comum do que parece. Sim. Uma pessoa, ela chega ao orgasmo e realmente pra ela acabou ali. Isso é muito comum mesmo. Agora, se isso tá desagradando... É, ou você ou é o seu parceiro, é legal vocês conversarem e tentarem achar de novo aí um meio pra que ou vocês gozem juntos ou pra que você faça realmente como o Ti falou. Ele chegar ao orgasmo primeiro e aí desenvolver algum meio, alguma técnica, um dedo, uma abobrinha, qualquer coisa do tipo pra fazer você gozar em seguida. É, não, eu só queria apontar uma coisa que isso tem que também ficar claro nas pessoas. As pessoas sempre pensam que o final e o prazer total do sexo é com o gozo. Não necessariamente. Então acontece muito da pessoa, às vezes, estar no momento que ela quer dar prazer para o outro. Isso não significa que ela vai finalizar, como as pessoas dizem, a relação do gozo. Ah, eu preciso gozar para ter finalizado. Não. Mas às vezes a pessoa fica... ela é. Não, mas até para ela se abrir para isso. Sim, de questionar sim. Que às vezes é bacana o outro dar prazer para ela, não necessariamente ela tem que ter a questão dos dois gozarem. Então eu acho que esse jogo tem que ficar claro, que às vezes a gente fica muito amarrado a isso. Para você é como? Pra mim é muito aberto, é nesse sentido. Tem dia que você quer, não precisa. Tem dia que você... É, ainda mais, eu acho que quando você se trata, no caso dele, que ele foi do namorado, quando é alguém que você tem um sentimento, uma relação, acho que mais ainda você tem essa abertura pra brincar com isso. Tipo, hoje, como que eu posso te dar prazer? Hoje, outro dia, como você pode me dar prazer? Hoje, vamos os dois finalizar juntos ou não? Então, acho que dá pra ser muito mais amplo do que pensar que a obrigatoriedade dos dois gozarem no final. Vai brincando com esse time aí. Não genial. Tem aquele meme que eu acho maravilhoso. Cookie aquele... Miller. É, claro. O meme que fala, tipo, tá tudo bem, vem aqui, senta aqui na minha cara, vamos conversar. É isso. Maravilhoso. Né? Aí ali resolve. É a história da diversidade, gente. É isso. Fazer marcar um date com três boys e transar com os três é sinal de piranhagem? É, Thiago.
É sinal de maravilhosidade. Gente, maravilhoso. É sinal de disponibilidade. É sinal de tempo, amor. É sinal de tempo, porque é sinal... você marca três. É sinal de vontade. Pode ter sido no mesmo dia. Mas assim, é, hoje em dia, eu sempre me questiono muito isso quando a gente fala dessa questão da piranhagem. Porque, por exemplo, quando a gente vai pro... Que é piranhagem? Quando a gente vai pras mulheres... Defina piranha. Que a mulher vai e fica com vários homens, aí tipo... Feminino. Tem quem venha falar, ah, tipo, ah, piranha, não sei o quê. E tem quem fale, nossa, ela é livre sexualmente, ela pode transar com quem ela quiser, assim como eu, como homem, posso transar com quem eu quero. Então eu sempre trago muito isso pra esse contexto. Porque como o gay tá acostumado a ser associado ao feminino, então eu sempre acho legal fazer esse link. Desse modo... Não tem problema nenhum. Agora sim, pensando em você. É... Você tá se protegendo nesses três tipos de relação? É. Se você tá se protegendo, tá tudo certo, entendeu? Se você não tá brincando com o sentimento de ninguém, também tá tudo certo. Porque essa aqui é uma destruidora de corações. Alô, destruidora. No meio do frango, ela me para pra fazer um close. De coxas, né? E de pênis. Coxinhas. Então, é... então, assim, é muito mais prático do que se imagina. Vai marcando, entendeu? Vai marcando. Tão, meu, tão. E aí, tipo, o que der... Maravilhoso. Vai que um dê. Eles até engatam, assim, um romance maior, bem, entendeu? Bem. E aí, sabe, vocês ficam na brodagem. Eu tava brincando, tá? É. Mas, só, gente, só engata esse troço aí. Na minha época de solteiro, a única vez na minha vida, porque eu sou dessas, enfim, que eu atendi dois boys no mesmo dia, foi, assim, desgastante. Eu dormi depois, assim, cheguei em casa e falei, gente... Ok, foi legal, mas tipo, difícil. Marcar três, olha. Ai, fracas. Ai, Rio de Janeiro, que saudade. Ah, louca, tô brincando. Tô falando por mim, não é? Parabéns, maravilhosa. Obrigado. Próxima. Tem essa aqui, ó. Oi, queridos. Uma relação sem penetração e sem sexo oral sobrevive ao tempo, mesmo tendo muito em caixa alta, tá? Uma letra maiúscula. Muito amor, cumplicidade e companheirismo. Converso com vários amigos e eles sempre dão importância somente ao sexo. Penso totalmente o contrário. O que vocês acham? Amo vocês, canal incrível. Incrível em caixa alta também, a gente precisa ressaltar. Ah, obrigado. Lindo. Beijo no coração e no canto da boca. Saulo Pereira Físio. Senti aqui, ó. É... Tá com frango. Relação sem penetração chama guinagem, né? É. Primeira questão. E a questão que relacionamento é isso. A gente fala que a gente tem que parar de ficar amarrado à relação dos outros. A gente tem que entender o que é a nossa relação e o que faz bem pra quem está nessa relação, né? Então, acho que se tá tudo bem, se tá tudo funcionando, se existe uma liberdade pra, às vezes, procurar um sexo fora ou não. Reciprocidade, você... né? Eu acho que é o acordo da relação que vai fazer bem pros dois. Meu amor, se você e seu parceiro curtirem a mesma coisa... Quando um não quer, dois não brigam. Se os dois curtirem, vocês vão assim, through the time. Embora, além do tempo, entendeu? E vai durar o resto da vida, porque se vocês se respeitam e os dois curtem a mesma coisa na cama, tá tudo ok. Next. Próxima. Faz mal sentar numa benga de 30 centímetros? Pera, repete, pelo amor de Deus. Meu amor, faz! O que que é a pergunta? Faz mal sentar numa benga de 30 centímetros? Vem contar mais uma vez, se você não se importa que teu cu fique arrombado... Ai, louca, ela tá muito... É porque ela já sabe que não vai monetizar. Queria dizer que o YouTube não monetiza esses vídeos com essa temática. Por isso que ela tá assim. Eu não tô vendo nada. Olha, amada, é o seguinte. A gente só sabe que pimenta arde quando prova. Desse modo... Senta aí e conta pra gente, entendeu? Se faz bem, se faz mal. Gente, eu conheço uma história que é assim, que tipo... Medo da história. É, então, de uma pessoa... Eu não conheço essa pessoa porque foi um amigo, amigo do amigo. Então, não sei quem é, mas ele adquiriu o fetiche por essa questão. Pessoas... Eu não vou citar a raça, porque não é necessário. Mas pessoas que têm um pau de bem desses, benga de 30 centímetros. Bem a questão... A questão é que ele encontrou essa pessoa com essa metragem e ele rompeu a primeira alça do intestino. Ele teve, assim, sérios problemas, ficou internado e tal. Então, assim, faz mal. Depende, até a primeira Chega alça uma fatalidade. Faz. É, vai devagar com o cavalinho, né, amiga? Achei que foi uma fatalidade. É aquilo, eu falo que... Também vamos tirar o mito de uma coisa, que as pessoas falam assim... Pênis grande vai doer.
Gente, na verdade, o trabalho de quem está manuseando. Eu ia falar uma baixaria. Tudo depende de quem está manuseando, porque também tem muito pênis pequenininho. O quê? O pênis que machuca ambas as coisas, na relação ali. Ok. Porque tem muito pênis pequenininho que machuca horrores, as pessoas não sabem utilizar. Como que machuca? Não, conta pras pessoas. O público quer saber como é que machuca. Aí vira ela, eu já machuquei alguém. Seu pênis é pequeno? Ela... Não, a pergunta é, você tem pênis? Pelo amor de Deus! Você tem pênis? Querida! A menina super a forma da água aqui. Você tem pênis? Como assim, gente? Rafael Mulá já tem pênis. Então, voltando aqui, foca em mim, por favor, diretora, que ela está muito ficando louca nessa bebida. Nem tem metade ainda. Eu acho que vale, assim, você também... Se já está te machucando, se você está como passivo, está te machucando... Ele não falou que tá machucando. Calma. Ele quer saber se machuca. Então, ele vai tentar. Vai depender, ele pode tentar. Saber se tiver muito, se você estiver sentindo uma coisa muito estranha. Começa 15, segura. 20, 25. Porém, bebe uma água no 25. Aí você vai tentando até o resto. Se você. Retoca o gel. Dica pra quem é o ativo. Se você é o ativo. E desde quando tu tem moral pra isso, mano? Pra dar uma dica pra quem é ativo. Conheço vários. Tá. Na teoria ela tem. Dica para ativo. Se você sabe, você tem que aprender a manusear o seu instrumento ali dentro. Porque também não pensa que é só chegar aí colocando, que oi, né? Né? Ali, acho, né? Que assim, ah, não, a vida é assim. Então eu acho que essa é a maior dica. Não é uma questão nem tanto de tamanho. É justamente isso. Jeito. Não é força, é jeito. O Rafael perguntou, gozar sem tocar é mito ou pode acontecer? Aí o André embaixo escreveu assim, se você for versátil, sugiro que você faça a linha pinhão. Senta no babado, dá aquela rebolada e goza alegremente sem precisar se masturbar. Nossa, que simples pra ela, não? Claro que dá, gente. Claro que dá. Pelo amor de Deus. Dá. Você já? Já. Já também, várias gente, vezes. Gente, eu tô tentando visualizar ainda. Pera. Amiga, várias vezes. É maravilhoso. Não, é gozar. É maravilhoso. Dá um brinde aqui, um brinde, querer dar um brinde. É maravilhoso. Mas vamos começar a gente aqui. É, amiga, né? Naturalmente eu jamais responderia algo de cunho tão pessoal da minha vida. Vira isso aqui que tá contando. Como sempre. Vamos lá. Ou seja, já. Não estarei me expondo, senhora. Mas o que acontece é o seguinte. É possível sim, mas aí pra você chegar nesse nível das duas, uma. Ou você realmente tem uma hipersensibilidade que te permite chegar a esse tipo de prazer. Ou você... A gente tem um sexto sentido, amiga. É, você tem o X-Factor. Ou, então... X-Men, amiga. O que acontece é que você pode trabalhar isso, entendeu? E descobrir quais são suas zonas erógenas mais potentes, como trabalhá-las. E aí sim, você pode gozar, tipo, pedindo McDonald's. Aquela louca, né? Meu Deus. É. Queria dar uma dica, tem talvez, uma, pra uma, isso. Só aquele momento National Geographic, mas... aquele momento que, amiga? Animal Planet. Animal Planet. O Drake fazendo defeito naquele momento National Geographic. Momento National Geographic. Animal Planet. É porque eu acabei de viajar pra fora, meu inglês tá maravilhoso. Penetração, obviamente, temos a próstata ali. Então, assim, a gente tem uma variação de sensibilização da próstata de pessoa e varia de pessoa para pessoa. Uhum. Então, é um mito? Não. Mas existe um conjunto ali para acontecer. Um estímulo, se você, o tesão que você está no momento, o clima do momento. Tem toda uma questão. Se, aí, assim, pelo que eu já pesquisei, etc., né? Porque se existe algo diferente disso, como o Marcel falou, tipo, ou o Marcel não, o André falou, tipo, uhum. Mano, você senta, dá uma volta ali e goza maravilhosa pedindo um McDonald's. Porque, assim, a explicação pra mim vai além, mas dá, sim, é possível, tá? Não, é isso, mana, faz a Johnny Keep Walking. Não, saiu da dica, porque eu acho que isso... Dá sua dica, não vem necessariamente de uma pergunta, mas eu acho que, lendo, passando por cima, as pessoas utilizavam também essa palavra fetiche. Pode até vir alguma mais específica. Mas eu acho que é quando você se permite conhecer o seu prazer e explorá-lo. Então, é claro que, assim, é toda hora que acontece isso, não é toda hora. Mesmo sendo X-Men, eu e a Renata, louca. Não é toda hora. Mas eu acho que tá muito ligado quando você realmente se permite e conhece o seu momento de prazer. Então, fica de novo, parece repetitivo, mas é que parece que as pessoas não param realmente e prestam atenção nisso. Que a gente tá falando de momento de prazer, um momento que tem que ser bom para as duas pessoas. Ou três, ou quatro, ou a multidão que tiver. Pronto. Mas tem que ter esse lance de poder jogar... eu só ia... Vou roubar você a parte aqui, porque eu tava lendo... Só que linka. Um garoto falando que, por exemplo, ele gosta que chupe o pescoço dele.
E também que ele gosta de utilizar o pescoço do outro, que às vezes as pessoas passam muito rápido. E, poxa, por que isso? Aí eu falo pra ele também, Pedro. Medo do chupão, mano. Não, é louca. E é, o maior medo é esse. Também, mas também assim, e conversa. E ele falou que não gosta de deixar marca. É, tá lá nesse livro daí também. É exatamente isso. Então, assim, é... Primeiro, dá dica. Se a pessoa não sentir suavemente que você tá insistindo num lugar que você gosta, é, dependendo da relação com a pessoa, fala, olha, é um lugar que me atrai. Tinha um moço, que adora as histórias sexuais. Ah lá. Tinha um moço que ele, o lado esquerdo dele, o lado esquerdo? Saudades, a louca. É, o lado esquerdo dele, chorar. Ele tinha mais sensibilidade. AVC no direito? A louca. Eu não entendi. E aí ele... Foi um AVC no direito? Não. Pelo contrário. Meio a muralha. Beijo pra você, Túlio. Alô, que fala, mas não vai saber o sobrenome. Era uma coisa de entender que ele. Que a pessoa tinha, por exemplo, aquele lugar de prazer e que era mais. Era um prazer maior pra ele. Então, onde é o seu? Brincar. Aí só vindo pra descobrir. Ela é qualquer lugar, mano. Já falou com orgulho. Essa aqui, qualquer lugar. É a Lince Neto. O critério dela pra ficar com o boy tá vivo. Vamos lá, próximo. Isvi Mikael. Opa. É isso. Por que nós gays temos essa abertura tão grande em relação ao sexo? Tipo, nós permitimos mais experimentar coisas diversas sem nos importarmos com nenhum julgamento, enquanto a maior parte dos héteros nem tocam no assunto. Um beijo a todos. Olha, eu discordo disso completamente. Homens, gays ou héteros, continuam sendo homens. Então, o gays ou héteros, eu tô falando de... E vou incluir até agora os homens trans, etc. O que acontece é o seguinte, a gente sempre fala de sexo. Eu morei com um hétero e ele vinha da academia comigo, com os meus amigos, e a gente vinha falando sobre assuntos sexuais. Vinha cada um de um lado da rua, porque ele tinha vergonha. Que nada, ele me amava. Me amava. Aí, o que acontece? Eu perguntei pra ele assim, eu falei, ai, você se incomoda de a gente tá falando sobre sexo? Tipo, que a gente tá falando de sexo entre homens, sabe? Ele falou assim, não, ele falou, Marcel, não muda nada. A diferença é que quando a gente tá, quando eu tô na roda com os meus amigos, que também são héteros, a gente fala de mulher, entendeu? A gente troca o parceiro. Mas o que acontece é que nós temos uma liberdade maior de falar sobre isso, por uma questão sociocultural, e isso histórica. Comparando em relação às mulheres. Porque entre homens mesmo, a gente fala disso o tempo todo, toda hora, entendeu? Você pode chegar até mesmo com algum amigo hétero e comentar sobre questões que eles mesmos debatem, como tamanho de pênis, comparação, tempo de sexo, que é uma coisa que importa muito pra algumas pessoas, enfim, essas... Basicamente é o machismo. Que permeia a sociedade, que nos dá essa liberdade de ter um pouquinho mais da nossa liberdade sexual. É claro que é o que eu sempre falo. Aí as pessoas gostam de falar, mas gays são promíscuos. Não é uma questão de gays são promíscuos. É uma questão que historicamente isso que eu ia falar. É um universo machista. A gente está falando de homens que têm liberdade sexual. Então quando você está falando de dois homens, duas pessoas, dois seres que têm o mesmo tipo de liberdade... às vezes a comunicação é muito mais rápida do que dentro de todos os preconceitos. A mulher tolhe o homem. A mulher tolhe. Ela é uma barreira pro homem, entendeu? Não dá pra... Assim... Não generalizando, porque... Fala melhor. Não, eu tô retificando. Não generalizando, porque toda generalização é burra. Mas a mulher é criada para frear o homem em seus instintos, entendeu? Nesse sentido, é que a gente tá falando que o cara não pode chegar com a mulher, entendeu? E ficar falando de sexo o tempo todo, toda hora, com algumas. Porque hoje, graças a Deus, elas estão se libertando disso e o assunto tem fluído muito mais. Inclusive, conversar com mulheres sobre assuntos sexuais, principalmente sobre pênis, é uma das coisas mais divertidas, porque a visão delas é muito maravilhosa. E é algo que a gente, como homem, não conhece. E que é surpreendente conhecer. Então, se vocês tiverem aquelas amigas, reúne o grupo, traz elas aqui na Castro, paga o negócio de um petisco e ó. Maravilhoso. E só pontuar que Ai, como você fala, não, garota? Porque... Nossa, que toda pergunta ela puxa o pergaminho. Apesar de que, meu Deus. Teve comentários em um vídeo falando, nossa, Marcel, acho não que deixa só ninguém ela... falar. Deixa ninguém falar, obrigada. Quem que era? Isso é coisa sua. Lá. É parente seu. É parente seu. Sabe dizer que isso, quando a gente fala da liberdade sexual do homem gay, a gente tem que entender isso historicamente. Isso é recente.
Porque só para pontuar historicamente, que há pouco tempo atrás, a gente não tinha nem lugares em que era permitido isso, nem assim, nas nossas casas era muito difícil, porque as pessoas não tinham uma abertura em ser gay dentro das suas casas, ou em não tinha hotéis, motéis, que eram possíveis acontecer isso. Então, na verdade, a gente tinha uma repressão muito grande durante um período, e logo depois isso se abriu. Só porque a gente já falou sobre isso, só depois procura nos outros vídeos. E para fazer só esse complemento, acho que final em relação a isso, as mulheres, mesmo as que não têm, assim, elas se sentem bem em não ser tão aberta em falar de sexo e tal. A questão não é rotular ou generalizar, como o Marcel disse, mas é tipo, cada um sabe como é melhor para si se expressar em relação a um assunto, principalmente a questão de relacionamento e sexualidade. Exato. Então, se você não quer falar sobre pênis com as suas amigas, ou se você quer, vai, faz ou não faz, assim... Ela falou pênis? Não. Falou pênis. É porque ela falou pênis. Vocês estão trocando de personalidade, gente. A outra tá falando... Muito louca. É que o Você está ficando muito louca. Eu só repeti o termo dela, Deus. Gente. Eu costumo chamar de pau mesmo. Ai, quem tá aí? Ó, eu vou ler uma do Face agora. Lê. Will Oliveira Oliveira. Por que quando termino de fazer sexo com meu namorado, mesmo gozado algumas vezes, ainda sinto que preciso me masturbar? Nossa, Deus do céu, que uma devassa, querida. Essa tem fogo. Nossa. Meu Deus, papai. Bem foguento. Por quê? Ele quer saber Marcel. Por quê? É, porque é uma devassa, né? Porque você é assim, foguentinha, pirolímpica, chama que nunca se acaba. Fogo do olho de Sauron, entendeu? Você é assim, entendeu? E aquilo, a rainha dos anéis. Se não tem, se isso não... Mais uma vez, gente, o que importa é que isso não esteja interferindo na sua vida de modo nenhum. Se tá gostoso assim, se seu parceiro, por exemplo, quando você acaba de transar e você precisa se masturbar, se ele não se sente menos porque você teve que fazer isso, então tá tudo certo, tá tudo bem. Fica à vontade, meu amor. Descabela a banana, o palhaço, o milho, o que você quiser depois do sexo. E é isso, seja feliz, acabou. Tem uma aqui assim. Pegar boy novinho é fazer a linha Criança Esperança? Meu Deus! É porque eu tenho discutido muito isso com amigos. Então, o que é o boy novinho? Vamos contextualizar aqui. Maior de idade? O que é esse negócio de novinho? É 12? É 14? É 16? 17 pra 18 já tá. A gente não sabe, mas sabemos que é o menor de idade é complicado. Menor de idade. Se você for maior de idade. Acima de 14, gente, ali. Se você for maior de idade, pegar menor de idade. Pode ser complicado sim, tá? Vamos ser realistas. Não, mas eu acho que é mais o sentido agora, de... Agora, pegar boys mais jovens que você, a grande verdade é que eles podem te proporcionar uma experiência que você não esperava. As pessoas gostam muito de estereotipar pessoas mais jovens e pessoas mais velhas. Ah, porque eu quero ficar como mais velho, por isso isso, como mais jovem, por isso isso. As pessoas gostam muito de estereotipar. Ponto. Ponto. É. Só que hoje, eu sempre falo... Hoje não, sempre. Cada um é cada um tem uma criação, cada um tem uma história... Cada um tem valores, etc. E cada um tem uma pegada. Então, você pode se surpreender muito positivamente pegando um novinho. Não é criança, esperança, não, coisa nenhuma. Até porque criança, esperança é sinônimo de doação, querida. Não de pegar criança. Que ninguém tá pegando criança nenhuma de lugar nenhum, tá? Para de ser louca. Não, eu acho que tem uma transição. Eu acho que... Eu não sei como é que vai ser. Tirando o Marcel. Mas a gente aqui, a transição da idade, também tinha muito isso. Eu lembro quando eu era mais novo... Eu parei de envelhecer já. Quando eu era mais novo, você olhava de uma outra forma para os homens de 30 anos, né? E aí a gente vai percebendo depois que a gente passa dos 30, que aí os novinhos estão olhando pra gente. E aí eu falei assim, bicha, já tô ficando... Já passei dos 30 mesmo. Não passei por isso. Ainda bem que você me excluiu disso, gata. Ainda bem, porque eu sou vista como jovem. Desculpa. Mas não passei bem por jovem isso ainda. Querida. Gente, eu falo que eu tenho 36, assim, muitas pessoas, tipo, não é possível. É. Gente, é maravilhosa. Para. Mas eu acho que também esse processo do que é novinho, do que não, como você vê, às vezes é você o novinho, depois você que se interessa por novinhos, depois, enfim, acho que isso é uma... Ah, você falou demais, uma rotatividade. É. A última, gente, pra finalizar, a última pra finalizar. Eu acho que você colocou pouco uísque. O cara não tá dopado ainda. Uma de cunho um pouco mais sério, né? A ideia era ficar dopada. Como lidar com a falta de ereção em uma relação sexual? Eu tenho muita vontade de ser ativo, mas chega na hora, eu não consigo e acabo sendo passivo. Como lidar com... Isso, gente, socorro. Olha, gente, eu vou falar. Eu nossa, vendo ela não deixa ninguém respirar. Só ela não, fala toda. E olha que ela tá comendo. Ah, tem menina, tá tudo suja, amiga, desculpa.
É porque eu vi ontem. Então. Ontem eu vi sobre isso. Ontem eu vi. Tem gole, depois você fala. Um comentário sobre isso, gente. Uma educada pra eles. Isso na sua boca é gloss? É gloss ou é o frango? A gordura do frango? É chicken stick. Menina, é uma. Estados Unidos, ó. Maravilhoso. Não tem no Brasil. Não tem. Uma coisa incrível, gente. Infelizmente. Não tem. Só tem aqui na Castro. posso responder ou vocês querem responder antes? Pode responder, já começou, tá, né? Gente, é o seguinte, primeiro de tudo, você disse que tem vontade de ser ativo, mas não consegue. Nesse sentido, o simples fato de você ter vontade de ser ativo já não faz de você alguém completamente passivo. Então a gente não pode chegar e dizer, ai, gata, desiste, porque olha pra você, etc. Não, não é isso, gente. Não, mas não é legal esses rótulos também, né? Péssimo. Mas assim, eu acho que você falar que você é ativo, que você é passivo, etc. Eu acho que é algo que evita muitos constrangimentos. Principalmente quando a gente tá falando de sexo mais rápido. Agora, se você tem vontade, talvez pode ter uma trava psicológica aí. Entendeu? É uma autocobrança, né? Uma trava psicológica. Você não precisa ser um touro reprodutor porque você vai ser ativo. E outra coisa, não é porque você vai ser ativo que você precisa, tipo, chegar e gozar até o fim. Talvez você tenha que ir aprendendo realmente a ser ativo. Entendeu? A conhecer seu corpo, como não, então tudo tem... exige que você faça. É, né? Não, então, e também tem a questão fisiológica, que a gente não sabe o que está acontecendo. Então, assim... Tem a fisiológica e tem a psicológica. É bom procurar, né, profissionais pra isso. Que ele tenta, e não ele vale entender o que tá acontecendo. E não vale dar desculpa da camisinha. Tipo, ai, coloquei a camisinha, tá, amoleceu. Gata, é o seguinte, ou é a camisinha, ou é... Duas especialidades médicas aí, ou seja, você precisa procurar um psicólogo, sim, né, pra você ver se... Eu ainda não sou, mas a gente vendendo, chega... amiga. Pra ver se existe essa pressão psicológica em você já ter que ali comparecer. Não é bem assim. Você precisa construir isso e um urologista pra você ver se de repente não existe alguma questão fisiológica, como o Rê falou. Então, e tá tudo bem você consultar um médico especialista, porque é afinal pra isso que eles estão aí, não é? E procura alguém que te deixe à vontade, porque você pega uma passívora. Pega uma passiva agressiva que já vai te roendo, não, igual o Pac-Man. Você vai se assustar. Essa era a dica que eu ia dar no final. Eu acho que se você tá querendo treinar seu lado ativo... Antes, né? Não, às vezes se você tá num namoro ou algo do tipo, falar, ó, vamos brincar mais aqui, eu já senti que tem um pouquinho mais de abertura. Vai aos pouquinhos, mas se liberta, sabe? Tem que... Procura um ativo que também tá tendo vontade de fazer amor. Olha, com bumbum. Olha, maravilhoso. Amor com bumbum. Não, essa dica é maravilhosa. Amor com bumbum. Ah, é assim que a gente encerra, né, gente? Essa dica é maravilhosa, amor, porque... Hashtag amor com bumbum. Coloca, fecha a tela. Até porque acabou aqui os comios, gente. A gente vai ficar louca, já tá terminando. Então vamos falar. Acabou a bebida, acabou a comida, acabou o programa. Acabou o programa, é isso, né? A gente agradece também a Castro Burger por abrir as portas pra gente aqui. Esse drink maravilhoso, gente... Eu adorei. Se eu tiver mais uns dois desses, eu vou ficar muito louco. Eu adorei. Ela tá assim, louca. Ó, tipo Brasil, São Francisco. Gente, é o seguinte. 13 já. A gente realmente... Aquela louca que vai lembrando. Falei o nome do Túlio. Pois é. Gente, é o seguinte. A gente realmente ama quando vocês mandam perguntas. Essa coisa que a gente tá falando sobre sexo é realmente muito nova. Essa coisa realmente é muito nova e muito gostosa pra gente, porque é um desafio até pra gente, vocês conhecem a nossa linguagem, mas tem sido muito divertido, a gente aprende muito até mesmo com as dúvidas de vocês. Faremos muitas outras vezes, a gente quer agradecer mais uma vez a participação de cada um que mandou. Perguntas que não foram lidas, a gente vai deixar separadinha, porque faremos outros programas. Isso. Mais uma vez, gente, sexo com proteção, problemas na relação, converse com seu parceiro, se não for preciso, se não for possível, ajuda psicológica, o importante a gente ser feliz, tá bom? Um brinde, até o próximo chá. Tem sexo de ser. Com álcool.